Fala galera, aqui é a Ana Laura, bem-vindos ao Mundo das Anas, solta a vinheta! I might link my ting from barking 7 a.m. in the morning. She's calling, I'm yawning. Bom, gente, aproveita esse seu like, se inscreva no canal, sino as notificações para não perder nenhum de novo. Gente, não custa nada, só sair do vídeo, vir deixar o like e voltar. Gente, assim, hoje, daí essa pergunta na Laura, porque você não tá com seu irmão. Gente, meu irmão não gosta muito de gravar, então vou gravar sozinha. E hoje eu vou ver uma slime que eu fiz. E acho que faz bastante dias que eu não vejo ela. Então bora ver. Então pode... Gente... Tem outro pote, gente. Olha, ela tá bem cheia. Parece que não tá dura, gente. Olha, gente, tá boa. Tá com cheiro de slime. Deixa eu colocar aqui do lado desse potinho, gente, ó. Vocês podem ver, gente, que vem 2 potinhos, né? Gente, eu tenho aqui creme, ó, pra melhorar ela, se precisar mais. Geralmente, eu acho que não vai precisar muito, não. Gente, eu acho que eu sei fazer flip. E, ó. Aí, gente... faz clique, mas eu queria muito que faz bastante clique. Então, pra isso, eu preciso colocar um pouco mais. Gente, o que vocês estão achando da textura, ó, gente? O que vocês estão achando, ó? Bubble Pops. Tá bom, tá bom. Dá. Eu vou colocar um pouquinho de creme para aqui. Ficar mais gloss, que é fazer mais clique e tal. Olha, gente, tô amando a textura, ó. Gente, eu prefiro mole do que dura e média, entendeu? Prefiro molinho, tipo assim. Mas agora tá média, gente. Eu prefiro uma média, assim, não mole que derrete na mão. Mas também nem dura, que não dá pra mexer. Desculpa com a minha roupa, né? Minha blusa e meu cabelo, gente. Desculpem mais, né? A gente tá no vídeo. Ó, gente, ó. Agora vamos pra umas categorias, né, gente? Ou vocês querem que eu mude de cor? Se vocês acompanham todos os meus vídeos, coloca hashtag acompanho todos os vídeos. Tá, gente? Gente, assine o sininho das notificações pra você receber todos os vídeos, porque o YouTube não tá mandando muito vídeo, sabe? Então você tem que assinar o sininho pra mim saber. E também você tem que deixar o like pra mim saber que você gosta de mim, que você gosta dos meus vídeos. E também, gente, se os comentários estiverem desativados em algum vídeo, vocês vão lá e comentam algum tipo de vídeo que vocês querem, o que vocês estão achando do vídeo. Eu acho que o meu primeiro vídeo tem como falar nos comentários. Então vai lá, porque eu sempre fico procurando comentários de vocês. Mas o meu resto dos meus vídeos não tem. Os comentários são desativados. Vai lá no meu primeiro vídeo, comenta. Tá, gente? Então, bora lá. Também, gente, se vocês quiserem, se vocês quiserem, não, passa lá no meu Instagram, chama de Laura, que lá era fotos bem legais, tá, gente? E legal, né? A gente não vai fazer isso. Legal, né? Tá.
vai ficar assim mesmo. Mas tá, ó, gente, ó. A slime tá assim, muito boa, muito ótima. E, gente, olha, o clique até aumentou. Mas eu acho que o Bubble Box diminuiu. Entendeu? Mas, olha, vamos lá para as categorias. Primeira categoria. Esticar. Ó, tá esticando, gente. Próxima categoria é cachoeira. Ah, é quase a mesma coisa de esticar, gente, ó. Agora, a próxima categoria vai ser porta-retrato. Fez um porta-retrato, mas eu vou fazer mais um, gente. Tava bem ruim esse porta-retrato. Melhorou um pouco a mão. Tá bom. 3 porta-retratos bem ruins, mas tá. Depois do porta-retrato, eu vou para clique. Gente, ó. Vou chegar bem perto de vocês aqui, ó. Calma, gente, tem que ser longe pra vocês conseguirem. Vou chegar aqui pertinho pra vocês verem. Gente, agora vamos para estourados. Não tá fazendo muito estourados, mas não. Flip. Tava fazendo agora. Ó, mas eu vou fazer mais um pouquinho de estourado pra você. Meu sofá, gente. Meu pai ali, ó, gente. Meu pai. Plaquinha do meu pai, gente. Né? Olha, gente. Tá muito bom. Né? Esses estourados, Bubble Pops, ou sei que você chamar. Chama Bubble Pops ou estourados. É isso. Né? Gente, assim agora eu vou fazer o flip. Ai, gente, eu não sei se eu faço bem. Entenderam, gente? Ó, puxa, vai. Agora foi bom, só que tava muito grande. Aí tá um pouco essa cor aqui, ó. Mas tá roxinho claro, gente, aqui, ó. Vocês querem que eu mude de cor? Gente, vou mudar de cor. Tá, pra vocês, ó. Pra vocês, vou mudar de cor a slime. E eu vou mudar ela pro azul. Então, calma aí, gente. Que eu vou lá pegar, tá bom? Eu não quero que a slime, ó. Pronto, gente. Voltei com o corante. E vamos lá, ó. Gente, olha, estica muito, ó. Deixa eu ficar um pouco mais de longe, ó. Estica muito. E agora, gente, passa corante. Não vai ficar azul, minha mão vai ficar azul. Tudo bem. Gente, eu vou colocar bastante corante mesmo. Acho que vai ficar um pouquinho ruim. Eu não sei se o corante deixa a slime um pouco ruim. Sabe? Aí tem que melhorar a slime e tal. Será que vai mudar de cor? Gente, desculpem que meus vídeos não tá tendo capa. Porque, gente, eu não sei fazer capa, entendeu? Então, meus vídeos é sem capa mesmo, gente. Entendeu? Mas
eu não tenho nada contra sem capa, mas tem gente que não gosta. Por isso que não deixa o like, não se inscreve, entendeu? A gente não mudou nada de cor. Então, eu tenho que botar mais. Gente, provavelmente não vai mudar de cor. Sério. Botamos um monte de corante. E não tá mudando de cor. Olha isso, gente. Olha aqui a cor dela normal. E não tá mudando de cor, gente. Por que será? Gente, desculpa pelo barulho, porque tá na rádio da minha sala. E aí, faz barulho mesmo, gente. Faz barulho mesmo. Legal, né? Tchau. Olha, gente, com uma corzinha mais escura. Gente, minha mão, ó. Toda azul. Mas, gente, ó. Ficou ótima. Até ficou mais... Aqui, ó. E é, gente. Aí, vamos lá. A gente coloca aqui no potinho, ó. Pronto. E é isso. A gente bota aqui. Gente, eu não sei como eu faço isso. Boto em 2 potes, mas tá. Então, foi isso, galerinha. Espero que tenham gostado. E fui. Ai, comentei. Hashtag assiste até o final. Se os comentários estiverem desativados. Ativado. Então,